dia, gente. Sexta-feira. Depois das férias de inverno, as aulas começaram numa quinta. Hoje é o segundo dia de aula depois das férias de inverno. E para essa sexta-feira eu fiz um sanduichinho de queijo e presunto assado no forno. Tá, esse aqui. Tá assadinho no forno. Aí eu cortei em pedacinho pequenininho pra Elisa. Aqui tem os biscoitinhos recheados de morango, daquele do Panda. E aqui é os biscoitinhos recheados de chocolate, também do Panda, igual de ontem. Eles gostaram muito desses biscoitos. Dois morangos e um pouquinho de mexerica. Aqui tem umas vitaminas que eu compro pra eles. Vitamina em formato de balinha. Então tem duas vitaminas em formato de balinha de goma, tá? Então essa é a lancheira dessa sexta-feira. Os meninos é a mesma coisa, mas ao invés da mexerica eu coloquei maçã, tá? Então é as biscoitinhas do Panda morango, biscoitinho do Panda de chocolate, as vitaminas, morango, maçã. E o sanduíche também, tipo um misto quente, né? É isso, gente, esse é o lanche dessa sexta-feira. Bom dia, gente, segunda-feira. Bem, nessa segunda-feira o lanche é rápido. Esse aqui é o dos meninos, esse aqui é da Elisa, eu vou mostrar o da Elisa. Esse aqui é um frango recheado com queijo e presunto. O franguinho, ele é recheado com queijo e presunto. Aí aqui é uma laranja, mexerica, né? Aí ela vai levar esse potinho aqui também. Esse potinho aqui agora tá com água quente, porque eu tô preparando ele. Tem que primeiro colocar água fervendo pra preparar ele, pra esquentar bem. E daí eu vou colocar canelone. Esse aqui é canelone com molho de tomate, tá? Então eu vou pôr canelone com molho de tomate nesse potinho, tá? E de snack ela tá levando, esse aqui é um pacotinho que eu reutilizei, que eles ganharam dos amiguinhos deles, com docinho e tal. E eu tô reutilizando, aqui eu coloquei biscoitinhos amanteigados, tá? Eu gosto de reutilizar esses pacotinhos porque é aqueles plásticos descartáveis, né? Eu não compro esses plásticos. Eu não gosto de plástico descartável, questão de meio ambiente. Mas às vezes aparece, né, na minha mão plásticos que outras pessoas compram e me dão. Então eu tento reutilizar o máximo possível. Esse aqui eu limpo e reutilizo, tá? E esse aqui é o cartãozinho de hoje. Eu tô colocando sempre um cartãozinho porque ela tá aprendendo a ler. Então esse cartãozinho, antes de eu embalar toda a lancheira dela, eu leio junto com ela. Tá? E os meninos vão levar tudo o que ela vai levar, porém não vão levar o biscoitinho. Porque eles vão levar uma quantidade maior de canelone, né, aqui. E daí esse franguinho recheado com queijo e presunto. E a mexerica, tá? E o canelone eles vão levar um pouquinho mais. É isso, gente. Essa é a lancheira de hoje, segunda-feira. Bom dia, gente. É terça-feira. Nessa terça-feira, eu preparei a lancheira das crianças. Aqui tem... esse aqui é peixe, filezinho de peixe. Aqui dentro tem ketchup orgânico para comer junto com o peixe, tomatinho orgânico, banana também orgânica, eu cortei porque ela era enorme, aí eu cortei.
Aqui tem caju, marshmallow. Aí de snack pra Elisa, ela tá levando esse squeeze de squeeze de iogurte com frutas vermelhas. E daí o cartãozinho de hoje eu que escrevi: I love you. Aí eu vou ler pra ela daqui a pouco. Esses cartãozinhos estão ajudando ela a ler, né? Porque ela tá juntando as letrinhas e tal. Então ela gosta de manhã ler comigo. Para os meninos é parecido, não é igual. O Nicolas não gosta de tomate. Então pro Nicolas eu substituí o tomate por pretzel. Esse aqui é aqueles. É bem conhecido aqui nos Estados Unidos, é pretzel. É tipo um salgadinho. Esse aqui é recheado com manteiga de amendoim. Aí o resto é igual da Elisa: marshmallow, caju, castanha de caju, banana, peixe frito e ketchup. Pro Thomas, ele gosta de maçã, mas ele não gosta de castanha de caju. Então eu substituí a castanha de caju do Thomas, eu substituí pelo pretzel. Tá, mas daí ele tem o tomate, o marshmallow, o peixinho frito, a banana e o ketchup. E é isso, gente. Essa é a lancheira das crianças dessa terça-feira. Bom dia, gente. Quarta-feira. O lanche de hoje da Elisa. São todos mais ou menos iguais. Só diferencia o Nicolas. Esse aqui é brownie, chocolate, com. Acho que com nozes em cima, tá? Esse aqui é tomatinho orgânico, que te digo. Sanduíche integral, orgânico também, com manteiga. Aqui tem duas fatias de presunto, porque a Elisa falou que no sanduíche dela ela não gosta de queijo. Então eu tirei o queijo e botei um sanduichinho com duas fatias de presunto, tá? E manteiga. Aí na fruta eles estão levando esse pêssego em calda, que também é orgânico. Ele é fatiado em calda. Orgânico, tá? Thomas, a mesma coisa, brownie, o tomatinho, sanduíche com queijo e presunto e o pêssego em calda. O Nicolas, ele não gosta de tomate, então ao invés de tomate eu coloquei castanha de caju. O brownie, o sanduíche, eu cortei em quatro porque eu tinha errado. Esse sanduíche tem queijo e presunto, aí eu achei que era da Elisa, aí eu fui olhar, não era. Enfim, queijo e presunto, pêssego. E o Nicolas hoje tem vôlei, ele tá indo quase 1 hora mais cedo pra escola. E porque ele tem vôlei, então ele vai levar uma maçã a mais, além do café da manhã que eles tomam aqui, né? Então o Nicolas vai levar alguma coisinha a mais pra ele. E é isso, gente. Esse é o lanche das crianças de quarta-feira. Bom dia, gente. Hoje eu acho que é quinta-feira. Tô perdida já. Mas enfim, hoje vai ser esse dos meninos. Vai ser gelatina de morango para os dois. Esse aqui é aquele franguinho empanado orgânico, sem adição de químico, sem nada. Então, ele é tipo um nuggets, mas ele é um nuggets mais saudável. Super recomendo, viu? Mais saudável. O outro tem muito sódio e tem um monte de coisa misturada. Aqui é maionese, maionese feito com óleo de oliva.
É um molhinho para pôr no franguinho. Esse aqui são mini panquecas de chocolate. Eles adoraram. Eu fiz ontem para o café, eles gostaram muito. Aí, como eles não estavam levando nenhum pão, né? Aí eu adicionei essas panquequinhas de chocolate e maçã. O Thomas tá levando tomate também, porque ele gosta de tomate. O Nicolas não tá levando tomate, porque ele não gosta de tomate. A Elisa, essa é a gelatina da Elisa. Também os franguinhos. Aqui tem a maionese dela. Eu coloquei num potinho, porque esse potinho aqui não é muito confiável. Se caso ele abrir, nunca abriu, mas se caso abrir, ele não vai melar tudo. Aqui eu tô mandando as panquequinhas também pra ela. Ela vai levar tomate, porque ela adora maçã. E daí eu tô mandando, não sei se vocês notaram, eu também não mostro sempre, mas todo dia eu tô mandando um cartão, porque ela tá começando a ler. E esses cartões com essas palavras mais curtas, assim, ajudam, incentivam ela a leitura, né? E ela tá aprendendo agora a ler e a escrever. Então, eu sempre escrevo um recadinho para ela. Antes dela sair, eu faço ela ler, né? Pra ver se ela lê certinho. Então, agora de manhã eu já fiz ela ler. Ela gosta bastante, se diverte. E daí eu mando na lancheira junto, tá, gente? Então, esse vai ser o lanche dessa quinta-feira. Bom dia, gente. Sexta-feira. Hoje é ainda bem que é sexta-feira. Tô querendo um tempo. Hoje a Elisa tá levando bolinho de carne. É tipo almôndega, mas eu frito. Então fica tipo bolinho de carne. Esse aqui é maionese com óleo de oliva para ela comer com a almôndega. Esse aqui é mini waffle orgânico. Esse aqui é comprar pronto. Aí você assa e corta os pedacinhos redondinhos ou mais ou menos. Mini waffle. Aqui tem uma calda de chocolate para ela comer junto com o mini waffle. E aqui tem mexerica. Tá, gente? Esse é o lanchinho dela de hoje. Aqui a Elisa tá com um cartãozinho. The best girl ever, you. Gente, eu monto as frases de acordo com as palavras que ela tá estudando, sabe? Então, às vezes, não é uma frase, enfim, que normalmente se montaria, né? Mas eu monto conforme até tenho que puxar um pouco mais o you ali, porque tá parecendo um V. Mas enfim, então às vezes não é como normalmente se montaria a frase, mas é que é porque ela tá estudando essa letra, essa palavra. Então, por isso que eu monto assim. Os meninos, mesma coisa, vão levar os bolinhos de carne, a maionese com óleo de oliva. Ah, eles só não vão levar a mexerica, ao invés disso, eles vão levar a maçã. Tá, aí aqui é o waffle deles, mini waffle. Aqui é a calda de chocolate para passar no mini waffle. E mesma coisa, maçã. E é isso, o lanche dessa sexta-feira. Bom dia, gente. Segunda-feira, começando outra semana. Essa aqui é a lancheira da Elisa. Ah, eu tô mandando hoje tomatinhos, cenoura. Orgânico, também orgânico. Cenourinha. Aqui tem um molhinho de maionese para ela molhar a cenourinha. Aqui tem uns biscoitinhos amanteigados. Aí, esse aqui é um pãozinho recheado com queijo assado. Aí tem essa frutinha aqui que é pera em caldas. Pera em caldas. Provavelmente vou colar um adesivo aqui para ficar bonitinho. E esse é o cartãozinho de hoje. I love you.
Os meninos vão mandar quase a mesma coisa, só não um tomate. Eu tinha pouquinho tomate, eu mandei só pra eles. Eles vão mandar, óbvio, em quantidade maior, né? Que eu mando. Pãozinho de queijo também, recheado com queijo. As caldas de pera, as amanteigados, as cenourinhas e aqui dentro tem o molho de maionese. Aí a mesma coisa aqui. É isso, gente. Tá, esse é o lanche de segunda-feira. Bom dia, gente. É terça-feira. Amanhã não tem aula, é reunião dos professores. Nessa terça-feira eles estão levando esse aqui é um assado empanado de queijo. Se chama cheese stick. A Elisa tá levando três. Aqui tem mexerica. Mexerica, aí tá levando gelatina de morango e tá levando esses squeeze de iogurte. Iogurte, né? Iogurte de frutas vermelhas. Os meninos estão levando a mesma coisa: cheese stick, mexerica. Aqui é a mexerica, gelatina. E os squeeze de iogurte de morango. Tá, gente? Então esse é o lanche desta terça-feira. Aí vai pular pra quinta, tá? Porque quarta não tem aula.